Gente, olha como esse dia amanheceu lindo, olha. Olha o canto dos pássaros, olha. Ali é mais claro, é onde o sol já nasceu. Ai, gente, que coisa linda, olha. Bonito demais, né? Ó, a gente fica caladinho pra poder ouvir, olha. Coisa linda. Gente, vamos lá nas coisinhas que eu comprei pra mim pintar minha janelinha, né? Comprei esse thinner, comprei esse pincelzinho aqui de pluma, que ele é bem fininho, pra dar um acabamento melhorzinho. Se bem que eu não tô muito preocupada com isso, não. Eu quero é pintar aquela janela. E comprei esse outro pincelzinho, que esse daqui eu consigo pintar os cantinhos com mais facilidade. Comprei também esse rolinho que eu queria de lã. Eles falam lã de carneiro, mas como não tinha, eu comprei esse daqui também mesmo, que parece uma esponjinha, tá vendo? Não gosto muito dele, mas vai esse mesmo. Foi R$ 5. Esse pincelzinho aqui foi 12. Este daqui eu paguei R$ 15 nele. Não sei porquê, mas ele é ainda mais caro do que o outro, que é maior. E o último, não mais importante, a tinta. Comprei essa aqui, branco gelo, ó. Queria comprar uma menorzinha, que isso daqui a gente nunca tampa pra ficar tapado. Ela sempre fica aberta e acaba ressecando e se perdendo. Queria uma pra cada janela, né? Mas tava muito cara. A outra tava R$ 15. Paguei R$ 26,50 nessa daqui, de 900 ml. Bora pintar aquela janelinha lá. Amores, olha como que ficou, tá vendo? Eu amei o resultado. A primeira demão que eu dei, fiquei meio desanimadinha, ficou muita mancha, né? Ainda não ficou 110%, não, mas como melhorou, meu pai. Olha, bagunça. A mão, ó, cheia de tinta, ainda não saiu tudo, mas eu amei o resultado, ó. Que lindeza que ficou. Mais um item finalizado na minha casinha que era abandonada e não é mais. Finalizando esse vídeo com esse lindo finzinho de tarde. Olha que coisa linda que tá lá fora. Olha como a minha janelinha ficou linda, parecendo um quadro com essa paisagem maravilhosa.
Terminando um dia desejando para vocês uma excelente semana que vem por aí.